Tudo bem, pessoal? Sou o Lucas da LHZ Máquinas. Hoje eu estou aqui na segunda parte para falar de transfer a laser, tá? Esse transfer que eu fiz no vídeo anterior, tá? E eu comentei da parte branca, ó. Tá vendo? Ficou branco porque a sola é branca, tá? Hoje eu vou fazer um teste nela, tá vendo? É a mesma estampa. E algumas partes aqui, ó, tudo que tá em rosa, ela teria que ficar branco. Só que a impressora, ela não imprime branco. Então, por isso que eu vou fazer esse teste. E esse aqui, ó, toda a parte dele é escura. Então, provavelmente ele vai estampar legal, tá bom? Então, vamos lá fazer o teste. Ele já tá com protetor, já tá com prime, tá bom? Se você tá vendo esse vídeo primeiro antes do outro, entra no nosso canal e veja lá, tá? Então, vamos lá. Vou colocar aqui. segundos, tá, pessoal? Não vou por muitos segundos, só 25 segundos. Pessoal, é um trabalho bem bacana também. Tem esse transfer e tem o transfer um pouco mais profissional também, que nós vamos atrás. Devido a essa Covid-19, nós estamos também, todo mundo está em recesso, né? Esperando isso passar. Então não temos como adquirir esse produto. Então deu o tempo, tá? Vamos ver como que ficou. Você tá vendo? Toda parte que foi branca, que teria que ser branca, ela ficou rosa, porque o fundo é rosa, entendeu? Ó, então rosa, rosa. Então isso aí também tem uma diferença. Então eu sempre recomendo fazer no fundo branco, tá bom? Agora vamos fazer o outro, tá vendo? Ele é todo, não tem nenhuma parte branca, então consequentemente ele vai estampar legal. Vamos lá. 25 segundos. E você viu, olha, esse aqui eu fiz o processo de uns 5 segundos com o Teflon. Ele fica bem mais brilhando. É uma parte bem legal também, tá bom, pessoal? E assim, tem vários tipos de estampa, então você tem que estudar bastante, saber qual é a melhor estampa para você, tá bom? Mas fica sempre aí à disposição para estar ajudando nesse tipo de dúvida aí. Tá vendo? Não saiu nenhuma parte rosa. Eu tenho até um outro aqui. Esse aqui foi feito foi feito no branco, ó. Tá vendo? Na mesma assim, algumas partes brancas, desse lado ele saiu rosa. Entendeu? Olha. Esse lado aqui era meio branquizado, saiu rosa. Então, tudo que for branco vai sair a cor do solado, tá bom? Pessoal, fica à disposição aí no WhatsApp, tá? E aqui, ó, foi o que nós fizemos, tá? Você vê que ele está um pouco fosco. Tá fosco, você vem aqui, tá? Pega o chinelo, coloca na prensa, tá? Coloca o teflon e dá uma baixadinha. 5 segundos aproximadamente, tá? Só pra dar aquele brilho no chinelo. Tira. Olha que bacana que fica a diferença de brilho, ó. Tá vendo? Ela brilha. Essa daqui já fica um pouco mais fosca porque não fez o tratamento no teflon, tá bom? Opa. Pessoal, então é isso aí. Fico à disposição no telefone 9-6115-6134. Mais informações, entre em contato. Nós estamos sempre à disposição para te ajudar, tá bom? Um abraço e até mais.